Já em Cruzeiro do Sul, o ano letivo iniciou com incertezas. Salários atrasados e a falta de professores ameaçam o andamento das aulas na segunda maior cidade do estado. Finalmente, o ano letivo teve o seu início na rede estadual de ensino aqui em Cruzeiro do Sul. Todas as salas de aula das escolas agora têm o seu professor e está repleta de alunos que estavam eufóricos para o início das aulas. Mas nem todos os problemas ainda foram resolvidos. Em muitas escolas, o quadro de professores ainda não foi totalmente preenchido. Além disso, em situação dramática estão os servidores de apoio terceirizados, que trabalham nessas instituições de ensino. Esses funcionários estão sem receber seus salários há quase 3 meses. E muitos dos que fizeram o concurso da educação em 2013 ainda não foram chamados. Há uma previsão aí de que até o final do mês de março esses servidores sejam chamados. Esperamos que sim, né? Estamos dialogando com a secretaria que há necessidade desses profissionais e que essa contratação seja feita de imediato. Embora insatisfeitos com a situação, os servidores de apoio terceirizados não querem gravar entrevista temendo represália. Nós vamos estar chamando aqui as empresas que prestam serviço para a Secretaria de Educação aqui em Cruzeiro do Sul, para a gente entender até que ponto é a responsabilidade do Estado, até que ponto é a responsabilidade das empresas. O Sindicato dos Trabalhadores em Educação do Acre aponta que uma solução imediata e definitiva deve acontecer para que não haja o risco de paralisar as aulas que tão tardiamente já começaram. A questão não era só de data, mas a questão também era de condições. Por isso que nós éramos a favor naquele momento, até que esse ano letivo não iniciasse nem agora, para quando iniciar não ter que parar novamente para dar as condições necessárias para o trabalho. Gazeta e Manchete de hoje termina aqui. Outras notícias você acompanha no site agazeta.net. Fique agora com o programa Geração Gazeta. Uma boa noite, muito obrigada pela audiência e até amanhã.